Bem-vindos a este guia técnico sobre o Dyson V8. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. Teu Dyson V8 faz um barulho estranho. Este sintoma pode ser causado por vários fatores, como a acumulação de sujidade ou um componente danificado. Se não resolveres este problema a tempo, o barulho pode piorar e afetar o desempenho do teu aparelho, levando a danos mais sérios. Para esta reparação, precisas de algumas ferramentas essenciais. Vais precisar de uma chave de fendas, um multímetro, pinças e um pano limpo. Comecemos com o passo a passo técnico. Primeiro, desliga o Dyson V8 e retira a bateria para garantir a tua segurança. Para abrir o equipamento, usa a chave de fendas para remover os parafusos que seguram a parte superior. Uma vez removidos, podes levantar cuidadosamente a tampa. Neste ponto, é importante ter atenção, pois há componentes delicados. O barulho estranho geralmente está relacionado com o motor ou o sistema de sucção. Localiza o motor e verifica se há fios soltos ou se o próprio motor parece danificado. Se encontrares um motor com sinais evidentes de desgaste, será necessário extrair e substituir. Para isso, desconecta os cabos com cuidado, anotando onde cada um vai para facilitar a montagem posterior. Quando extraires o motor, compara-o com o novo para garantir que são compatíveis. Ao colocar o novo motor, aplica uma pressão suave para encaixá-lo corretamente e liga os cabos como estavam antes. Agora, antes de fechar o equipamento, verifica se não há peças soltas ou cabos emaranhados. Fecha a tampa do Dyson V8 e aperta os parafusos com a chave de fendas, mas não apertes em demasia para não danificar a estrutura. Depois disto, recoloca a bateria e liga o aparelho. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Para evitar que o problema volte a ocorrer, é aconselhável fazer uma limpeza regular do teu Dyson V8 e verificar que não há obstruções na entrada de ar. Assim, garantimos que o aparelho funcione sempre na sua melhor forma. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.